Já está aqui Cláudio Prisco Paraíso, eu já quero começar perguntando dessa transição do governo. Sai Raimundo Colombo, entra Eduardo Pinho Moreira, inclusive ontem teve o secretário de governo já fazendo campanha para Eduardo, viu, Cláudio Beleza? Prisco Paraíso? Vampiro Aonde? No sul do estado? sul do estado, dizendo que Eduardo Pinho Moreira não pode ficar só um ano, mas sim quatro anos à frente do governo. O candidato do PMDB tem tudo para ser o deputado federal Mauro Maria. Não acredito que Eduardo Moreira vá para uma prévia disputar com Mauro Maria. mas vamos aguardar a situação onde você provocou a questão da transição administrativa então nós trouxemos hoje o assunto Raimundo Colombo Eduardo Moreira Raimundo Colombo na segunda-feira à noite segue para os Estados Unidos na terça-feira em Washington à tarde tem compromissos na tentativa de trazer recursos para o programa de contenção de cheias do Vale do Itajaí e também de uma maneira geral recursos para a atuação da Defesa Civil em Santa Catarina, cresceu muito na gestão de Milton Obus e Rodrigo, me falha agora não. o sobrenome, Moratelli, Moratele. se não me falha a memória, fazem, fez Obus e faz Moratelli, um grande trabalho. E, sem dúvida nenhuma, a ideia é trazer mais recursos para continuar investindo nesse trabalho de contenção em função das precipitações climáticas muito frequentes Aqui em Santa Catarina. Também no Banco Mundial, conversa na direção de recursos para Santa Catarina Rural, nessas duas frentes. E o governador também vai na OEA, Organização dos Estados Americanos. Essa é a 16a viagem de Raimundo Colombo. Portanto, é a 16a interinidade de Eduardo Moreira. E aí entra a transição administrativa porque Eduardo Moreira, apesar das dificuldades entre PMDB e PSD, Mauro Mariani, Gelson Merizio, pré-candidatos dos respectivos partidos ao governo do Estado, o que leva a crer que dificilmente teremos a reedição da aliança PMDB-PSD, mas o PMDBista Moreira e o PCDista Colombo estão em fina sintonia no contexto da transição administrativa. Tem essa viagem agora, para os Estados Unidos. Em fevereiro, o governador Raimundo Colombo vai à Espanha para um curso, mais uma interinidade de Eduardo Moreira, talvez uma terceira até em março. Para então, em abril, a disposição e a intenção de Raimundo Colombo é renunciar entre o dia 6 e 7, prazo fatal de desincompatibilização, com base na justiça eleitoral, para ele concorrer ao Senado. Vamos observar se efetivamente ele renunciará. Mas, em meio a isso tudo, apesar das dificuldades partidárias entre PMDB e PSD, os dois vão muito bem, obrigado. Tanto é que já temos a própria cima a tela que são secretários que já estão sendo escolhidos por Moreira com o aval de Colombo. Lá na esquerda, Célio Casagrande, que já foi secretário adjunto da Saúde em Santa Catarina, foi secretário também da Saúde em Criciúma por duas oportunidades, inclusive quando Eduardo Moreira foi prefeito. Ele vai assumir na segunda-feira a Secretaria da Saúde em Santa Catarina. Depois, Paulo Eli, técnico renomado, conceituado, também tem ligações com o sul do Estado, sua mulher atua politicamente em Sara. Um filho nasceu em Criciúma, ele trabalhou também no sul do Estado. Então, são dois nomes da região de Eduardo Moreira, ele assume a fazenda. Depois, Luciano Veloso, adjunto da Casa Civil, que vai suceder Nelson Serpa como titular da pasta. E finalmente Paulo França, que foi sondado e até convidado para assumir a Secretaria da Infraestrutura, já que o deputado Luiz, Cardoso, Luiz Fernando Cardoso, o vampiro, que é também do sul do estado, retorna à Assembleia para disputar a reeleição. Então, França, que é de Blumenau, foi convidado para assumir. Responde semana que vem: Veloso é divideira. Portanto, as coisas continuam avançando bem em termos de transição administrativa. Resumindo, Santa Catarina com um novo governador é o PMDB assumindo. Obrigado pela sua participação. Assumindo aos poucos. Aos poucos. Com interinidades para depois, eventualmente, efetivados. Sim ou não? Efetivados. Hoje o PP está no governo. Fica ou sai? Ah, não. Sai. PMDB e PP é vinho e água. Não se misturam.